Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Meu nome é Melina e no vídeo de hoje nós vamos fazer uma batalha de panetones. E acho que vai ser muito legal, gente, porque a gente vai experimentar o panetone Miau da Cacau Show e o panetone Língua de Gato da Copenhague. E vamos comparar qual vai ser mais gostoso. Acho que esse vídeo vai dar bom, porque eu amo língua de gato e eu gosto muito dos panetones da Cacau Show também. Eu nunca experimentei panetone Miau, mas com base em outros panetones que eu já experimentei da Cacau Show, acho que ele vai ser gostoso também. Mas qual vai ser mais gostoso, gente? Aí a gente vai descobrir no final do vídeo. Então acho que vai ser muito bom. Então vamos começar? A gente vai começar provando o panetone Miau da Cacau Show. O panetone Miau é esse aqui, tá? Ele é similar ao panetone Língua de Gato, né? A Cacau Show, ela é uma franquia mais recente do que a Copenhague, né? Então, a Copenhague, ela já tinha Língua de Gato há muito tempo, que é esse chocolate em formatinho, nesse formatinho compridinho aqui, que eles falam como se fosse uma linguinha de gato mesmo. E daí, outras marcas de chocolate começaram a lançar também, que é simplesmente um chocolate ao leite muito gostoso. E a Cacau Show tem essa versão da Língua de Gato, que é esse panetone Miau. Ele tem 650 gramas, tá, gente? E eu paguei R$ 65,90 nele. Então ele é mais barato do que o da Copenhague. Eu vou falar depois do preço da Copenhague certinho, tá? Vamos abrir e vamos experimentar ver se é gostoso. Porque esse daqui eu não conheço. Ó, gente, tirei da caixinha. Ele vem nessa embalagem, tá? De plástico. Tirei ele do saquinho, tá? Ele é assim, desse jeito. Em cima de chocolate com as linguinhas de gato, tá vendo? E uma coisa que eu já posso dizer, sem nem abrir o panetone da Copenhague, é que eu já comi o panetone, esse panetone Língua de Gato da Copenhague, eu já comi em vários anos. Mesmo quando eu não tinha canal, já teve Natal que a gente ganhou de presente ele. Então, é um panetone que eu já comi várias vezes. O que eu posso dizer é que em cima, o panetone da Copenhague tem mais linguinha de gato, tem mais esses chocolatinhos aqui compridinhos, tá vendo? É, o panetone Miau ele tem menos. Então, como eu gosto de mais chocolate, a princípio já é um pontinho negativo aqui, gente. Já tá perdendo um pouco no ranking. Vamos ver, vamos experimentar. Só se o gosto for muito bom, ainda tem chance de ganhar. Vou cortar aqui no meio, tá? O panetone pra gente ver a quantidade de recheio. Vamos lá. Cortei, vamos ver, vamos abrir aqui o meio. Aqui, achei mais ou menos, gente, nem pouco, nem muito recheio. E tá meio esburacado, né? Esse daqui que eu não gosto, quando tem ar dentro do panetone, dá a impressão que tá faltando panetone, né? Que a gente foi enganar. Mas eu acho que não é o caso. Só com uma balancinha mesmo pra gente saber se ele tem 650 gramas mesmo, mas eu não tenho uma balancinha aqui em casa. Então, vamos cortar uma fatia pra experimentar. Ó, antes de cortar a fatia, gente, eu vou pegar uma linguinha de gato aqui. Que não é uma língua de gato, né? É só o nome da Copenhague. Eu não sei como é que chama na Cacau Show. Experimentar. Tá bem gostoso, gente. O chocolate ao leite é muito bom. E agora vamos cortar a fatia. Gente, o panetone tá muito fofinho. Então, a fatia saiu meio despedaçada, ó. A cobertura saiu tudo meio despedaçado. Mas tudo bem. Vamos tentar encontrar um lugar aqui para experimentar só a massa primeiro. Aqui, ó. Gente, a massa tá muito, muito, muito fofinha. Tá molhadinha, não demais, mas tá molhadinha. E tá uma delícia, tá muito boa essa massa, viu? Agora vamos pra cobertura aqui. A cobertura tá ótima. Tem muito chocolate nessa cobertura, tá muito boa. E vamos pro recheio. O recheio tá bem gostoso. Ele parece um ganachezinho assim, talvez um pouquinho mais cremosinho assim. É bem gostoso, tá muito bom. Um creminho de chocolate muito gostoso e não tem nada, nada de gosto alcoólico, tá? Tá muito bom. Gostei bastante da versão da Cacau Show do Panetone Miau. E eu achei que a fatia que eu cortei tá com bastante recheio, tá muito boa. E agora a gente vai provar o Panetone Língua de Gato da Copenhague e vamos ver qual é mais gostoso, pelo menos pro meu paladar, né? O Panetone da Copenhague ele tem 250 gramas a mais. Então ele tem 900 gramas, tá? E eu paguei R$ 114,90 nele. Então, assim, ele é muito mais caro, ele é quase o dobro do panetone Miau. E vamos abrir, ó. Ah, e a embalagem dele é assim, ó. É muito bonita, tá? Então, pra presente, é uma embalagem bem vistosa. Embora a embalagem do panetone Miau seja bonita também, essa daqui tá mais caprichada, né? É uma embalagem um pouco mais chique, né? É um papel duro, tudo, né? E vamos abrir que vocês vão ver como que ela desmonta. Então, desfazer o lacinho aqui.
Ó, gente, e a embalagem ela abre assim, tá vendo? Ela é uma embalagem mais luxuosa mesmo. Assim, nada mais condizente com o preço, né? Ainda bem que é assim, ó. Tá vendo? Bem bonita. Pelo menos a gente paga por um produto mais caro e ele vem numa embalagem melhor mesmo, né? Não desmerecendo da Cacau Show de forma alguma. Ela é uma embalagem muito bonita também, mas essa daqui é mais. Bom, ele vem nessa embalagem de plástico, tá? E vamos abrir. E, gente, eu achava que tinha muito mais língua de gato em cima e não tem, não. Eu acho que ele mudou, eu achava que vinha mais língua de gato em cima. Eu até tenho um vídeo do ano passado, eu vou deixar aqui no card pra vocês, tá? Assistirem, e eu vou assistir de novo também, porque eu acho que tinha mais língua de gato em cima. E olha a quantidade que veio, gente. Achei bem parecida com a quantidade que veio no da Cacau Show. É um pouco mais ainda, né? Mas parecida. Achei que o da Cacau Show não tá perdendo tanto assim, não. Vou tirar aquele pontinho negativo que ele tinha. Vamos cortar no meio e ver o recheio. Tá duro de cortar, então acho que tá bem recheado, gente. Ó, achei bem recheado, achei que tá bem bonito. Gostei. Vou pegar uma linguinha de gato igual eu fiz com o panetone Miau. Ai, ela quebrou, ó. Vou pegar um pedaço só, então. Gente, eu amo o chocolate ao leite da Copenhague, é muito bom. Acho que ele é um pouco mais doce, sabe? Muito gostoso. Vamos cortar uma fatia agora pra experimentar. Gente, acabei cortando uma fatia um pouquinho mais fina. E, ó, bem recheada, né? Achei que tá mais recheado do que o do Cacau Show. E eu vou experimentar, então, um pedaço da massa pra gente comparar. Às vezes, as massas do da Copenhague, alguns que eu experimentei, às vezes, tava sequinha. Mas esse daqui, ela tá bem molhadinha, tá? Tá muito gostosa, tá bem macia. Ele e o da Cacau Show tão diferentes. Acho que o da Cacau Show tá desfiando um pouquinho mais. Mas as duas massas estão muito boas. Eu acho que, assim, pra mim, tanto faz. Qualquer uma das duas massas tá excelente. Vamos experimentar a cobertura. Colocar aqui de volta o pedacinho que caiu. Gente, a cobertura da Copenhague não tem jeito. Ela é muito, muito boa. É muito bom esse chocolate de cima. Então, a cobertura da Copenhague ganhou. Não tem jeito, gente. Pelo menos pro meu paladar, esse chocolate ao leite da Copenhague é maravilhoso. E vamos pro recheio agora. Gente, recheio maravilhoso. Muito bom. Então, vamos pro ranking agora no vídeo, ver qual eu gostei mais, qual ficou em primeiro lugar, qual ficou em segundo lugar. Em primeiro lugar, gente, infelizmente ficou mais caro. Não teve jeito. Ficou o panetone língua de gato da Copenhague. Gente, esse panetone eu acho que ele é um dos meus preferidos da vida. Ele é um panetone gostoso e é um panetone. Não é muito elaborado, né? Não são coisas muito diferentes, né? Não é um sabor muito exótico. É um chocolate, um panetone ao leite. E assim, gente, o chocolate ao leite da língua de gato é muito bom. Essa cobertura que ele tem, ela é bem grossa, sabe? Faz muita diferença no panetone. A massa tá uma delícia e o recheio também tá muito bom. A única coisa que eu vou falar é que ele tem um pouquinho de gosto alcoólico. Na própria embalagem tem, na descrição dos ingredientes, tem escrito que tem destilado de cana-de-açúcar. Então ele tem um fundinho alcoólico, mas é bem fraquinho, tá? Não é uma coisa forte a ponto de incomodar. Acho que mesmo quem não gosta muito de coisas alcoólicas vai se dar bem com esse panetone, tá? E ele é maravilhoso, gente. Eu acho que ele é um dos meus panetones preferidos da vida. Tem dois natais só que eu tô fazendo esses vídeos de panetone. E experimentei nos dois natais. E ele continua sendo um dos meus preferidos, mesmo comparando com outros tipos de panetone, tá? Gosto muito desse daqui. Mas ele é muito caro, né? Realmente, gente. R$114,90 é muito dinheiro nele. Então, se não tá com dinheiro, gente, o panetone Miau é uma excelente alternativa, tá? Porque ele também é muito gostoso. E ele ainda tem a questão de não ser alcoólico, que muita gente prefere, tá? Então vamos pra ele, que é o que ficou em segundo lugar. Então, em segundo lugar, ficou o panetone Miau, gente. Queria que ele tivesse ficado em primeiro, porque é muito bom quando as coisas mais baratas são melhores, né? Quando a gente pode dar uma economizada. Mas eu gosto muito, eu acho muito bom o chocolate da Copenhague. Porém, o panetone Miau, gente, também tá muito gostoso. Eu acho que pro preço, sabe, tá valendo muito a pena, sim. Vai nesse daqui que ele tá uma delícia. Eu achei que ele tá um dos mais gostosos da Cacau Show desse ano que eu experimentei. Mais gostoso do que panetone de banoffee, do que aquele panetone de coco que eles fizeram esse ano, sabe? Então, assim, tá muito gostoso. Perdeu da Copenhague, porque o da Copenhague tem um gostinho um pouco melhor. Tem um gostinho um pouco melhor da Copenhague.
Mas tá excelente. Compraria fácil novamente, tá? Gostei muito. Enfim, gente, é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se vocês gostaram, vou pedir pra vocês deixarem um like pra mim, se inscreverem no canal, compartilharem com todo mundo, que me ajuda muito e me ajuda a continuar trazendo mais vídeos assim pra vocês, tá bom? Um beijão pra vocês, um ótimo final de ano pra todos nós. Que 2022 seja muito melhor do que esse ano, né, gente? Por favor, que essa pandemia finalmente tenha fim e que a vida flua o ano que vem, né? Que tudo dê certo, tá bom? Que a gente viva com muito mais qualidade de vida, muito mais feliz e muito menos preocupado, né? Com um sentimento muito melhor no coração, tá bom? Um beijão pra todo mundo, até o próximo vídeo. Tchau, tchau!